E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu final de semana aqui no sítio. E já cheguei por aqui, porém, estamos sem internet. Por conta do temporal que teve aí em São Paulo, né? A gente tá aqui em Imbiúna, caiu muita árvore, muita torre de internet, de sinal, né? Caiu. Então a gente tá sem sinal zero aqui, zero, zero, zero. Tipo assim, nem consigo avisar o Gui que eu cheguei aqui no sítio, que eu tô aqui, é sábado, só vou embora amanhã. Não consigo nem olhar pra ele se tá tudo bem, que eu cheguei bem nada, gente. Então é assim, vou filmar tudo pra vocês aí desse dia. Mas vou confessar que eu tô um pouco aflita por não estar conseguindo avisar pra ele que eu já cheguei. Mas eu vou curtir aí esse sítio. O que eu consegui mostrar pra vocês, eu vou mostrar, tá bom? Tá aqui toda a minha família, que é aniversário da minha tia Margarete. Então a gente tá fazendo um... Tá semana aqui no sítio, curtindo, bem legal. Tá todo mundo por aqui, eu tô até de biquíni. Mas como eu ainda tô, assim, querendo avisar o Guilherme, então eu não consigo fazer nada ainda. Aqui eles ainda estão jogando bola. Aqui é a casa. Aqui, ó, a entrada, né? Eu tô só querendo pegar um sinal aqui. O pessoal chegou ali. E lá, aqui é a casa que eu falei. Lá pra baixo é a piscina. Lá embaixo tem um lago. Vou mostrar tudo pra vocês já já. Vou te falar. Agora a gente percebe como a gente é refém da internet. Sério, eu tô aqui na estrada tentando pegar um sinal pra poder avisar pro pessoal que a gente já chegou, mas o sinal não vai, gente. Não vai, não vai, não vai. Ainda bem que o da minha mãe tá um pontinho. E aí eu consegui avisar o Gui que a gente chegou. A gente tá querendo falar com meu pai pra ver se eles já estão vindo. E nada de sinal. Que perrengue, gente. Que perrengue. Eu tenho certeza que eu só vou ficar tranquila quando o Guilherme conseguir me responder. Vai começar um pagode agora, porque tem um pessoal lá dentro. Vai ter pagode ao vivo. E aí eu vou lá pra dentro só esperar a mensagem ir e esperar o Guilherme me responder, né? Quase anoitecendo e a gente aqui. Mas graças a Deus consegui mandar certo pro Gui, consegui mandar áudio, tudo pra ele, avisando pra ele estar sem sinal. E agora eu consigo curtir tranquilo, porque eu sei que ele já tá avisado que eu cheguei, que eu tô bem, graças a Deus, né? Olha quem chegou, Rian, a Ana, o Matheus, o Eric e meu pai. Já consegui falar com o Gui e aí eles também chegaram, eles aqui, ó. Dá oi, gente, pro pessoal. Opa! Cadê a Ana? Não é pra enxergar a Ana. Ana! Ana Júlia! É, pessoal. Demorou muito pra chegar? Minha bunda tá doendo. Vou fazer um pedido. Vou fazer um pedido, vou jogar minha moeda, posso? Pode. Eita, nosso pai caiu na piscina. Vai, vai. De um real, hein? Tá pedindo caro. Olha só como que tá a fumaça na piscina, de tão frio que tá. Hoje fez uns 30 graus aqui, só que agora tá 14 graus. Olha a fumaça saindo da piscina de frio. A gente ainda dormir pra amanhã a gente acordar cedo e curtir a piscina. A gente já brincou de esconde-esconde aqui. Ó, todo mundo enrolado no cobertor que tá frio pra caramba. É brincamos de esconde-esconde, aí brincamos de esconde coisa. Já rimo muito. E aí agora a gente vai subir lá pra casa pra poder dormir, né? Eu não vou mostrar muito a casa, gente, porque é a casa da minha tia e do meu tio, né? Então eu quero invadir, assim, a privacidade deles, tá? Mas é aqui o sítio, todo muito gostoso. E lá embaixo tem um lago. Amanhã, se eu lembrar, eu vou lá embaixo pra vocês pra poder filmar, tá? E agora tá mega escuro. Oi,
do Cidadão. Bom dia. Olha, novidade pro Matheus. Não, Matheus, o dia não começa depois do meio-dia. Vamos, gente, segundo round, vamos colocar biquíni, escovar os dentes, lavar o rosto. Bom dia, senhor. Olha isso, gente, 7 horas da manhã. Misericórdia. Olha que dia lindo, gente. Olha esse sol. A gente tá na segunda casa aqui em cima. É uma edícula, né? E ali é outra casa. Nossa, a gente chegou ontem, brincamos um pouco, riu, e depois a gente já deitou e já dormiu. Nunca esqueçam, antes de socializar com as pessoas, ó, uma boa escova de dente, tá? Escovar a lata pra não sair matando ninguém por aí, tá bom? Olha, gente, que eu falei pra vocês que tem um lago ali embaixo, tá vendo? Olha lá, é gigante. Meu tio, às vezes, fica pescando lá, é bem legal. E aí, ó, aqui já vamos descer, tomar um café, né? Piscininha. Já estou por aqui, já tomei meu café. Como foi aniversário da minha tia Margarete, essa comemoração, né? E aí teve um bolo, gente. Minha tia Margarete fez um bolo, assim. Não tem bolo melhor na vida, juro. É um bolo muito gostoso. Em todo que ela fala, a gente fica, meu, qual que é o melhor? A gente nunca entende, sabe? E aí hoje sobrou o bolo, né, de ontem, porque ela fez um bolaço. E aí eu já como um pedaço de bolo aqui pra poder começar meu dia, né? Porque se eu não tomo café de manhã, eu pareço um raciocínio direito. Mas já tomei café e aí tô aqui, o solzinho, a piscina, o pessoal jogando aqui sinuca. E é isso. Olha, gente, hoje tá um solzão. Eu tô até vermelha aqui, passei pro protetor solar, mas eu tô toda queimada. E eu tô aqui comendo uma boa feijoada. E a gente tá procurando a Ana e o Eric. Não sei se eles estão aqui embaixo, eles estão lá na quadra. A gente vai ver aqui se a gente acha eles. Um buraco. Gente, agora já são 5h40, o sol já tá se pondo, ó, então a gente já saiu da piscina, já se arrumou, tipo, pós-piscina, né? E olha só, gente, a Gabriela, acho que começou o vídeo, e a Gabriela agora, toda queimada, foi muito legal, a gente passou o dia jogando vôlei na piscina, o dia conversando, se divertindo bastante, sabe? E a gente jogou vôlei, a gente andou por aqui, a gente fez um monte de coisa, então, pegou muito sol, então a gente ficou muito dentro da piscina. A gente chegou muito dentro da piscina, então o sol veio com tudo hoje. Hoje fez acho que quase 29 graus aqui, então por isso que a gente tá toda vermelha. E é isso, eu vim finalizar o vídeo aqui hoje, né, porque toda vez eu esqueço de finalizar. Eu vou lembrar só em casa. E aí como a gente tá aqui de boa, tamo pra ir embora, então eu já vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês. Se inscreva no canal se não for inscrito. E ativa o sininho, porque assim toda vez que eu postar conteúdo por aqui, o YouTube vai lá e te notifica, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!